roubo que aconteceu. Um roubo aconteceu hoje também, pela manhã, na Zona Oeste aqui de Londrina. Os caras chegaram no estabelecimento comercial e levaram o carro da vítima. O assalto aconteceu em uma empresa aqui na rua Denis Papin, no Jardim Pinheiros, na Zona Oeste de Londrina. Segundo informações, dois homens armados renderam o funcionário da empresa quando ele chegava para trabalhar e inclusive deram coronhadas com a pistola nele. Vamos falar aqui com o policial Diego. Ô, Diego, como é que aconteceu esse assalto? Então, segundo a vítima, dois elementos aí, um estava trajando aí camiseta vermelha e calça azul, o outro camiseta branca e calça jeans. Abordaram mesmo aí quando estava entrando no estabelecimento comercial, deram voz de assalto aí e subtraíram da vítima aí o veículo Vectra. Agrediram a vítima aí com algumas coronhadas na costela aí e saíram no sentido da Avenida Arthur Thomas. Era para levar o carro aí, as características aí batem com a de outros roubos anteriores aí. E agora a polícia está no encalço, você vê se localiza o veículo e esses elementos aí que efetuaram o roubo. Ela teve algumas escoriações aí na região da costela ali. Uma informação a respeito desses bandidos, podem ter fugido para o Leonor, para o Colúmbio, por favor, denunciar a polícia, né? Com certeza aí, qualquer informação aí é bem-vinda aí, 190, 181, até mesmo 97 da Polícia Civil aí. E durante esse roubo, ó, levaram um Vectra prata e todo o material de trabalho, inclusive cartões de crédito e talões de cheque, documentos importantes no nome do empresário Ednelson Ricardo Toffolo. O Ednelson que ligou aqui na TV e falou, ó, pede para você denunciar lá então. Então se você encontrou material de trabalho, cartões de crédito, documentos, cheques no nome de Ednelson Ricardo Toffolo, por favor, tá? Entre em contato com a polícia o mais rápido possível, 97-8190 ou conosco aqui mesmo na TV Tarobá, no 3315-1313. Os caras chegaram, levaram o Vectra e até agora nem sinal do carro também.